eu estou aqui, muito ansioso para ouvir tua voz em profecia. Fala, Senhor, a nós, que o teu Santo Espírito tenha liberdade e a primazia. Os pensamentos meus tu mesmo conheces, sabe o desejo que arde em meu peito, conhece até meus defeitos, o homem falho que sou. Fala, Senhor, agora eu quero ouvir. Estou esperando aqui, estou pronto para te obedecer. Faça uma obra completa no meu coração, responda agora a minha oração. Meu Deus, eu te imploro que eu quero. Pensamentos meus tu mesmo conheces, sabe o desejo que arde em meu peito, conhece até meus defeitos, o homem falho que sou. Fala, Senhor, agora eu quero ouvir. Estou esperando aqui, estou pronto para te obedecer. Faça uma obra completa no meu coração, responda agora a